Olá, meus queridos e amados amigos e amigas. A nossa receita de hoje é o bolo de fubá cremoso. Sabe aquele bolo que você estava procurando porque ele fica aquele cremezinho por dentro? É tudo de bom, maravilhoso e simples de fazer. É só pôr no liquidificador e bater. Esse bolo de fubá, além de simples de fazer, os ingredientes são de baixo custo, não tem erro. Vamos aprender? Então, vem comigo! Nós vamos precisar dos seguintes ingredientes: 3 ovos, 2 xícaras e meia de chá de açúcar, 1 xícara e meia de chá de fubá, 2 colheres de sopa de farinha de trigo, 1 colher de sopa de margarina, 1 pacote de queijo ralado tipo parmesão de 50 gramas, raspas de 1 limão, 4 xícaras de chá de leite, 1 colher de sopa de fermento em pó. A xícara que eu utilizei, ela tem 200 ml. No liquidificador, vamos colocar todos os ingredientes: os ovos, o açúcar, a margarina, o fubá, o queijo ralado parmesão, as 2 colheres de sopa de farinha de trigo, as raspas de 1 limão, as 4 xícaras de chá de leite. Bater por uns 2 minutinhos. Enquanto esperamos, deixe o seu comentário se você gosta desse tipo de bolo de fubá cremoso, com aquele cremezinho delicioso por dentro. Inscreva-se no canal, deixe o seu gostei para o canal ser recomendado para mais pessoas e ative o sininho de notificação para ficar por dentro de todas as receitas aqui no canal. Nesse momento, já vai pré-aquecendo o forno a uma temperatura de 200 graus Celsius. E por último, colocar o fermento em pó. E bater novamente mais um pouquinho. A assadeira que eu vou utilizar, ela tem 34 centímetros de comprimento, 24 centímetros de largura e 5 centímetros de altura. Colocar a massa na assadeira. Levar ao forno, num forno pré-aquecido a 200 graus Celsius, durante uns 40-45 minutos. O bolo já está pronto. Para verificar se o bolo está assado, espetar com palitinho de dente. Se sair limpo, o bolo já está pronto.